Coloque sal na porta da sua casa, e no dia seguinte, você não vai acreditar nos resultados que terá. Além de utilizar o sal, colocando diretamente debaixo do tapete, na entrada da sua casa. Também existem diversas outras maneiras que vai trazer energias positivas à sua casa e sua família. Muitas pessoas utilizam o sal apenas nos alimentos, mas o sal tem um segredo que pode mudar sua vida totalmente. Ele é totalmente responsável por acabar com a má energia, tanto em sua casa como em seu trabalho. Também serve para atrair sorte e abundância para a sua família. Você só vai precisar cortar um limão ao meio, colocar em um recipiente. Depois disso, você só deve cobrir o limão com uma colher de chá de sal. Faça dessa forma, certo? Devemos colocar isso na entrada da casa ou na entrada do seu trabalho. Isso que fizemos é responsável por absorver a má energia do ambiente. Lembrando que o limão tem um aroma que é capaz de afastar os insetos. Sabe aqueles insetos desagradáveis, como formigas e mosquitos? Isso vai afastar eles. Você já fez alguma dica como essa? Já utilizou o sal dessa forma? Agora, para atrair sorte e saúde, você deve colocar duas colheres de sal em um recipiente. Depois, cubra todo o sal com água, desta forma que você está vendo. Também é recomendado colocar na frente da sua casa e deixar por pelo menos um dia. E isso vai ajudar a trazer ânimo para a sua casa, além de acabar com o estresse e ansiedade da sua casa. Outro conselho infalível que poucos conhecem é utilizar o sal para atrair dinheiro, amor e saúde. É muito simples. Você só deve colocar um pouco de sal em um saco plástico e colocar na sua bolsa ou na sua carteira. Isso já vai trazer grandes resultados. Vocês também podem utilizar dentro do guarda-roupa. Existem várias maneiras de utilizar o sal. Todos esses vão mudar sua vida. E a última dica para a utilização do sal é só encher um recipiente como esse de sal, dessa forma que estou fazendo. E outro elemento indispensável é o alho. Vamos colocar alguns dentes de alho no sal, desta maneira que eu estou fazendo. Se você sente que nada dá certo para você, tente fazer isso, pois garanto que vai melhorar. Isso não serve apenas para atrair sorte, como também combate os insetos. E para finalizar, basta colocar folhas de louro. Coloque uma folha de louro. Dessa forma. Com isso, você terá diversas formas de atrair boas energias. Você já conhecia esse truque antigo? Milhares de pessoas gostam e acreditam nisso. Então é isso. Se você assistiu até aqui, compartilhe com seus amigos e comente. De qual cidade está assistindo esse vídeo? Obrigada por assistir até aqui. Um abraço. Até o próximo vídeo. Deus abençoe.